E aí, beleza? Meu nome é Sia, seja bem-vindo ao canal Sia Souza e hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo um pouco rápido, um pouco longo, não sei como é que vai ser. Vou começar a gravar ele agora e a gente vai ver o que que vai dar aí na frente. Esse daqui é um Korg X5D, tá? 5 oitavo, um teclado muito louco. Tem um timbre muito legal. E o meu amigo me prestou esse teclado porque o Casio Privia não dá para carregar no porta-malas. E eu precisava ir para um lugar muito longe, precisava levar bastante gente no meu carro. Não tinha como levar tudo no carro. Então, ele me emprestou esse teclado aqui. Só que ele tinha uma queixa. Essa tecla aqui, ó. Essa tecla aqui, essa aqui. Ela não estava funcionando. E essa daqui... Às vezes, quando você tocava forte ou fraco, ela dava... Vamos supor, se estava tocando fraco, ela dava um som forte, né? Então, o que que eu fiz? Eu abri ele e vi que eram as borrachas, tá? Uma das borrachas estavam furadas, eu vou mostrar para vocês. E a outra borracha, ela estava funcionando, mas falhando ainda. Então, o que eu fiz? Essa que estava falhando e funcionando, eu coloquei para cá. E as que estavam aqui, eu coloquei para cá. Então, agora a gente tem uma... A gente tem aqui uma oitava praticamente condenada, que é essa última oitava aqui. Mas ela tá funcionando bem ainda, ó. Com exceto dessa tecla aqui, ó. Essa não funciona. Tá vendo, ó? Vou testar o teclado todo. Tá? Então o teclado inteiro está funcionando. Só aqui essa teclinha que não está funcionando agora. Aquela que estava falhando mais ou menos, ela na verdade ela não estava funcionando porque ela estava com sujeira, então eu limpei. E agora eu estou com toda a base limpa, só que eu não tenho as borrachinhas boas. Eu vou mostrar para você porque essa tecla não está funcionando exatamente porque uma das borrachinhas estão rasgadas. Como é que eu consigo essa borrachinha, Sias? Cara, você pode procurar lá no Mercado Livre, tem uns brothers que vende. Inclusive esse aqui foi o próprio dono do teclado que comprou, não fui eu que comprei. Ele que comprou as borrachinhas, tá? E aí é só você comprar no Mercado Livre, eles vendem assim, vê as instruções juntas aqui também, né? Falando que é legal você limpar, ó, aspirar todo o teclado com aspirador de pó, limpando com um pincel ao mesmo tempo, né? Que é legal pra você limpar e tirar o pó de dentro do teclado. E eles mandam esse pacotinho aqui para você também com as borrachinhas. Cuidado na hora de abrir o pacote, porque você pode acabar cortando as borrachinhas, tá? Então, para cá assim, ó. Então vamos lá, eu vou abrir já aqui para você ver, ó. As borrachinhas são bem simples, tá? Isso aqui não tem muita coisa complicada não, é bem simplesinha. Eu vou mostrar para vocês que é bem facinho de trocar. O que faz a sensibilidade das teclas... É justamente a diferença de altura de uma borrachinha para outra. Bom, eu vou mostrar aqui para você então. Ó, já desliguei o teclado ali, já apaguei ali e vou trouxe aqui do zoom, vou ver se ele é certo. Ó, vai dar para você ver que tem uma que é menor de altura do que a outra. Ó. Tá vendo? A de baixo aqui, ela é um pouco mais alta do que a outra aqui, ó. Um pouquinho mais alta, tá vendo? Então essa é a diferença. Por quê? E quando você bate na tecla, o primeiro contato encosta e o segundo encosta em seguida. Então, o que mede o tempo de velocidade que você bate ali é o que vai falar se você tá batendo forte ou fraco. Galera, não reparem nada porque vocês estão no meu cafofo. Tá mó zona aqui. Eu não tenho como arrumar as coisas aqui agora. Então, a gente vai ter que gravar assim mesmo. Bom, eu vou tirar aqui o cabo P10 então do teclado. Vocês viram que não estava funcionando. Como é que eu desmonto esse teclado, Sias? É bem fácil, bem simples, tá? Você vai virar ele de cabeça para baixo. Geralmente é legal você pôr uma toalhinha debaixo da mesa para não zoar, não arranhar. Eu vou pegar uma camiseta aqui, camiseta daquelas de dormir, bem surrada, e vou pôr aqui para não zoar e não arranhar o teclado do meu camarada. Para não arranhar, né? Às vezes arranha, às vezes a mesa tá com uma farpa, alguma coisa. Então o que a gente vai fazer? A gente vai soltar todos esses parafusos do canto. Todos esses aqui, só que esses parafusos que estão aqui, ó, esse e esse seguram o teclado, e esse aqui, ó, esse, esse, esse e esse aqui segura o teclado. Aí, ó, esses quatro aqui, ó, esse, mais esse, esse e esse aqui,
Não precisa tirar os pezinhos, pode deixar os pezinhos aí de boa, tal. Então a gente vai utilizar aqui uma chave Phillips. Eu vou soltar primeiro o teclado, ou não? Eu vou soltar primeiro aqui tudo, vai. Não lembro como é que foi que eu desmontei ele. Mas, ó, cuidado para não perder os parafusos, tá? Eu tenho um ímã aqui bem legal. Eu aconselho você, quando estiver desmontando o instrumento, para não perder os parafusos, cole no ímã. Tá? Descola um ímã aí e vai guardando no ímã. Ah, interessante também separar os parafusos. Por exemplo, esses da borda aqui são os parafusos mais de cabeça mais larga. Então deixe eles separados para depois você colocar eles nos lugares certos. Estou separando aqui no ímã para cá os largos e para cá os finos. Se você não conseguir ver aí, perdão, tá? Eu vou deixar aqui esses dois do meio para segurar o teclado, para não cair. Beleza, Essias, eu preciso soltar todos os parafusos, solte todos os parafusos, tá? Agora aqui, ó, só tá o teclado, tá? O teclado tá preso aqui ainda. Então, o que que eu fiz? Eu deixei só esses dois aqui pra gente não ter problema com o teclado dele cair. Na real, vou fazer questão de abrir tudo aqui pra mostrar pra você tudo aberto. Mas, se eu não me engano, nem precisava abrir todo ele. Aí, beleza. Opa, esqueci um parafuso, esse aqui, ó, tava na etiqueta. Prestem bem atenção, porque às vezes o teclado foi para assistência, ou mesmo o lojista vende e põe uma etiquetinha em cima do parafuso. Então, para você saber... Ah, e detalhe, tá? Se o seu teclado tá na garantia, não abra, mande para garantia, para os caras consertarem, tá? Bom, tirei a chapa aqui, separei. Esse daqui é o seu teclado, tá? Sem muita novidade, né? Que tá até o computador dele tá aqui, os motores sonoros, tal, tá? Aqui estão os contatos, chave, roda. Agora o que acontece? Se eu levantar aqui, ó, tá vendo essas molas aqui, ó? Deixa eu ver se você consegue ver. Tá vendo essas molas aqui? Essas molas já são as molas do teclado. Então se eu começar a soltar aqui, ela já vai começar a cair umas teclas. Não é isso que eu quero fazer agora. Tá vendo esses dois carinhas aqui, ó? Esses dois cabos flats? Esses dois cabos são cabos que ligam as placas no teclado, nas teclas, né? Então o que a gente vai fazer? A gente vai soltar aqui. Como é que eu solto, Essias? Pode levantar aqui, ó, e puxar pelo cabo mesmo, tá? Ó. Puxa aqui, porque você não vai conseguir enfiar a mão lá dentro para puxar pelo conector. A não ser que você tenha um alicate de bico. Não é o meu caso aqui. Cuidado, porque você pode arrancar os cabos. Então, você pode auxiliar com uma chavinha aqui, ó. Principalmente aqui, esse aqui que tá mais apertado, mais justo. Ó. Vai só encaixando ali. Não precisa fazer força, meu. Se você fazer força, você vai arrebentar o seu cabo. Depois você vai ficar chorando. Ainda vai pôr a culpa em mim. Ah, e o seguinte, tá? Isso daqui é por sua conta e risco. Se você quiser fazer, você faz. Dá certo. Mas, se der algum problema, não tenho culpa. Bom, beleza. Então, agora a gente vai segurar aqui o teclado, tá vendo? Eu tô segurando e eu tô virando o teclado, ó. Vou virando ele aqui, ó. Por quê? Porque agora eu vou tirar o módulo de teclas. Só fazendo isso, ó. Eu já soltei os cabos, então o módulo de teclas tá todinho aqui na minha mão, beleza? Então, agora eu vou pegar esse restinho aqui do teclado que sobrou, que o dono vai ver, depois vai ficar chorando, meu teclado, não sei o que. A senhora não ouviu o barulho de queda, né? Eu corto o áudio, né, se eu derrubar aqui, né? Não, tô brincando, não vou derrubar não, tá? Tá direitinho, tá encostadinho. Vou até mostrar pra você ali que tá encostadinho ali no canto, ó. Não vou mostrar a bagunça não, mas eu vou mostrar onde é que tá. Tá ali, ó, naquele cantinho ali, ó. Beleza, então, vamos voltar aqui pro teclado. Tá, firmeza. Então, agora eu tô com o teclado aqui montado. Qual que era a tecla? Era a Czinha que tava aqui no fundo. Então, o que que ele fez? Ele comprou um jogo com 12, ó. 3, 6, 9, 12.
Então eu vou poder trocar toda essa oitava aqui e colocar as borrachas novinhas para ele. Vai ficar top o teclado. Então como é que eu faço, Essias, para soltar as teclas? Seguinte, se você quer soltar um sustenido, vai ter que soltar duas pretas antes, tá? Então a regra é essa, solta primeiro as brancas, depois eu solto as pretas. Deixa eu pôr o teclado mais para cá para você poder ver onde é que eu vou mexer. Deixa eu ver, beleza? Então aqui, ó, essa tecla aqui que tá ruim. Então o que eu vou fazer? Eu vou começar pelas teclas brancas, né? Então o que você precisa fazer para soltar aqui? Você só precisa soltar essa mola aqui, ó. Tá? Você pode ou enfiar a chave aqui ou puxar por aqui e já ir soltando. Na hora de colocar é o sentido ao contrário, ó. Tá? Tá colocada a mola de novo. Eu quero tirar a mola, Essias. Tô conseguindo ver aí? Vamos ver. Eu quero tirar a mola, Essias. O que que eu faço? Facilmente eu enfio o dedo aqui por trás dela e puxo. Ou enfio uma chave Philips aqui e agarro ela e vou puxando para trás, tá bom? Então vamos lá, vou pôr aqui na bancada para ir soltando. Ah, cuidado para não perder as molas, tá, gente? Pronto, todas as molas tiradas. Você deve estar se perguntando aí, ah, Essias, mas... E se eu misturar as molas, tem problema? Não, elas são do mesmo tamanho, ó. Mesmo tamanho, tá? Não tem problema nenhum. É só se atentar para não perder aquela velha coisinha, né? Tipo, ah, desmontei, agora sobrou um parafuso. Não pode sobrar nada, tem que ficar certinho. Então aqui, ó, como é que eu faço para soltar a tecla agora, Essias? Levanta aqui atrás, puxa ela para frente. Levanta aqui atrás, puxa ela para frente. Lembre-se, sempre as brancas primeiro, deixa as pretas para depois. Ó, engata o dedo aqui atrás, levanta um pouquinho e empurra pra frente. Depois ela vai voltar como? Ela vai voltar ao contrário, tá? Vou mostrar pra você também. Bom, vamos lá, soltei, soltei, soltei a pretinha, soltei a outra, soltei a outra, soltei a outra, soltei a outra. Cara, esse aqui é um bom momento pra você fazer o quê? Pegar suas teclas, lixar elas, dar um polimento, né? Lixar, se você quiser lixar para dar um polimento para tirar os riscos que já tem, ou então só dar um polimento numa politriz aí com massa de polir, sei lá. Dá para você fazer isso nas teclas. São de plástico, não vão estragar, tá bom? As brancas, a mesma coisa, às vezes tá arranhado, tem mancha e tal, dá para você limpar assim também. Só cuidado, galera, porque é o seguinte: depois, se você lixar e der polimento, depois você vai ter que pôr vaselina aqui, ó, nessa região, tá? Ela tem uma vaselinazinha aqui que é para fazer deslizar. Eu nem vou ficar mexendo muito para não tirar a vaselina, porque. A vaselina que eu tinha aqui tá com o meu trompete. O meu trompete tá emprestado. Você tá vendo aqui que eu tenho... Não tenho 12, eu tenho 13 borrachinhas aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Por quê? Porque a oitava acaba aqui, ó. Tá vendo? A oitava vem até aqui. Então o que eu vou fazer? Eu vou tirar essas borrachinhas aqui, ó. Cara, é simples. Puxa, pega nelas e puxa, tá? Ó, a borrachinha que eu mostrei pra... Que eu falei pra vocês que ia mostrar é essa daqui, ó. Ela tá simplesmente furada, ó. Vou mostrar pra vocês aqui contra a luz. Tá vendo? Ela não tem a borrachinha, por isso que a tecla assim não funciona. Só funciona até a dó, tá bom? Então vamos voltar lá. Aí, firmeza, então. Tirei essa. Vou tirar essa aqui também. Então seguro, puxo. Aí, beleza. Agora, Essias, como é que eu faço para colocar? Cara, coisa mais simples do mundo, da vida, ó. Aqui, ó, vou mostrar para você dar uma olhada, como é que... Eu simplesmente tirei de lá e já coloquei aqui, ó. Quer ver? Eu vou até tirar mais umas teclas aqui, pra gente ver. Eu não mostrei direito, e o legal é mostrar direitinho como é que faz o negócio, hein. Você vai ver que tem um lado que é mais baixo que o outro. Tá vendo? Tem um botãozinho que é mais baixo que o outro. Dá pra ver? Será que dá? Deixa eu ver. Não sei se vai dar para você ver direitinho, mas tem um lado que ele é mais fundo do que o outro. Eu vou levantar a borrachinha aqui que acho que vai ficar mais fácil pra gente ver. Não, aqui deu para ver. Aqui acho que já dá para você ver. Que a de cima, ela é um pouco mais alta aqui, né? Por baixo ela é um pouco mais alta do que a de baixo. Então, vamos voltar lá nas nossas borrachinhas novas,
pra gente ver qual que é a mais alta. A mais alta é a de cima, né? Então tá aqui, ó. Não sei se você consegue ver, consegue perceber aí, mas a de cá é a mais alta. Então esse lado aqui é o lado de cima. Se você tiver uma canetinha, é legal você passar aqui para marcar que é a parte de cima. Como eu tô sem canetinha aqui, eu não vou marcar nada aqui, eu só vou colocar nessa posição aqui para lembrar que ela vai ser encaixada exatamente assim, tá bom? Então aqui é o seguinte, aqui ó, eu arranquei um pouco da borrachinha, né? Ela saiu aqui, ó. Ela saiu aqui, mas já coloquei de novo. Agora eu vou demonstrar como é que coloca com essa daqui, que é a borrachinha nova, tá? O que que você vai fazer? Primeiro você vai encaixar as partes mais grossas da borracha. Vamos ver se eu consigo mostrar para você aqui. Tá bem limitada a visão. Ó, eu não sei se você consegue ver, mas eu tenho um furo grosso e um furo fino. Furo fino, furo grosso, furo fino, tá vendo? Esses dois furos finos coincidem aqui com a borrachinha, tá vendo? Furo fino, ó. Pino grosso, pino fino, pino grosso, pino fino, pino grosso, pino fino, pino grosso aqui, ó. Então o que eu vou fazer? Eu vou encaixar primeiro os grossos aqui, que são mais difíceis de encaixar. Esses, eu preciso pôr uma chave de fenda aqui, preciso pôr alguma coisa? Não, cara, é só questão de encaixar ele no furo mesmo, é chatinho para colocar. Por isso que o técnico cobra um valor de você, porque ele vai gastar um tempo para fazer isso, entendeu? Então, às vezes é até legal a gente abençoar a vida das pessoas, hein? Não só querer fazer as coisas sozinho, né? Bom, vou encaixar esse lado aqui primeiro. Galera, evitem de colocar as mãos nas borrachinhas pretas, tá? Por quê? Porque às vezes a gordura pode acabar estragando a gordura da mão. Bom, acho que assim vai ficar um pouquinho mais fácil para você ver, né? Então, ó, eu vou encaixar aqui, usando agora as duas mãos, vai ser muito melhor. E, César, como é que eu faço para enfiar até o final? Você vai esfregando aqui, ó. Põe o dedo em cima assim, do pininho, vai esfregando. Ele vai chegar até o final. Então, aqui, ó. Um dedo eu encaixo, tá? E o outro eu empurro ele para dentro aqui, ó, com a unha. Pronto, velho, já tá lá já, ó, tá vendo? Coloquei dois já. Então eu vou pro grande aqui de novo, ó, outro grande. Ó. Aí, ó. Mais um lá. Opa, saiu, tá rebelde. Ah, beleza, já coloquei todas as grossas, tá? Já estão todas colocadas. Inclusive, tá tudo chupado de pernilongo aqui já, meu Deus do céu. Bom, agora é a vez das pequenininhas. Vou dar um recadinho aqui rapidinho pra você. É uma força que você coloca aqui nessa placa, mas não precisa ser a força do astronauta, do Hulk aqui. É uma força básica ali, só pra você colocar lá pra dentro mesmo, não precisa afundar a placa não, senão você vai quebrar a placa também, depois vai ficar chorando, hein? Bom, agora os pequenininhos, como é que é para colocar isso? Põe a mão em cima e vou só apertando um pouco para baixo, ó, sem fazer muita força, meu, ó. É só colocar, ó, e balangar um pouquinho o dedinho aí em cima e já vai descendo. Volta nos pininhos mais largos de novo aí, ó, só para certificar de que ele encaixou. Né? Esses pininhos, que ele faz? Ele garante com que as borrachas fiquem fixas, né, no lugar que elas precisam ficar.
Beleza, agora tá todas colocadas, ó, só revisa, tá? Que às vezes elas sobem de volta um pouquinho, então vai revisando para ver se elas estão bem coladinhas aí com a placa do teclado, beleza? Então, ó, já tá feito. Ah, Essias, meu, você misturou tudo, cara, as teclas. E agora, como é que eu ia fazer? Como é que você vai fazer com essas teclas aí? Não tem problema nenhum de misturar essas teclas, tá bom? O que que você vai fazer? Você vai ver que na tecla tem uma nomeação aqui, ó. Cada tecla tem um nome, tá vendo? C5, C é Dó. Então, ela só não pode ser o último Dó aqui. Se for o último Dó, que é esse aqui, ó. O Dó 8, tá vendo? Ele é uma tecla única. Não tem nenhuma igual ele. Igual ela, né? Então, o que você vai fazer? Você vai recolocar. Encaixa ela embaixo. Tá vendo? Você segura na tecla, você já levanta o teclado de novo. E encaixa em cima. Pronto. Ela já tá no lugar dela, tá? Ela só precisa da mola dela. Quer terminar? Põe a mola. Você pode pôr tanto de baixo para cima como de cima para baixo. Pronto. Essa tecla já está colocada. Agora o que a gente vai fazer? Tem que lembrar que as teclas pretas vêm primeiro. Por quê? Porque elas saem por último. Então aqui, ó, aqui vai uma tecla preta. Lembre-se só das suas aulas de teclado, tá? Aqui é básico. Lembrou da aula de teclado, você vai lembrar que vem uma tecla branca, vem duas teclas pretas e depois três pretas, depois duas pretas e depois três pretas. Então, três pretas, duas pretas, então agora são três pretas. Então, preta, pula uma, põe a outra preta. Agora, eu vou pular duas notas, porque é o Si e o Dó. E vou colocar aqui o Dó sustenido e o Ré sustenido, tá? E agora me sobraram mais três, ó, eu pulo mais duas e venho colocando as teclas pretas. Meu, tá gostando do vídeo? Se tiver gostando do vídeo, já deixa aquele like aí pra mim, que ajuda bastante. Fora que se tiver mais camarada aí pra arrumar os teclados deles aí, eu vou arrumando e a gente vai aprendendo aqui como é que arruma, tá? Eu vou ensinando pra vocês. Então, ó, Sol 2, pode ser o Sol aqui ou o Sol aqui, não tem problema. Sol é Sol. As teclas só vêm nomeadas pra poder te ajudar, né, na hora de você montar, na hora da montadora montar certinho. Então, esse daqui, ó, Fá 1, pode ser esse Fá aqui, ó, que aqui já não tem mais Fá. Ó, G2, Sol. Vou pôr esse Sol aqui que vai brilhar. B4, que é o Si, né? Pode vir pra cá. Esse daqui é o Si4, pode vir pra cá também, outro Si. Pronto, todas as teclas estão se encaixando. Ré 6, pode ser aqui. Essa daqui é a Mi. Também pra cá. Essa daqui então é a Dó. E essa daqui por fim é uma Lá. Bom, as teclas estão todas aqui, todas caídas, porque faltam as molas agora. Então vamos colocar as molas. E vocês, como é que eu coloco a mola? Do jeito que eu tirei, ó. Não sei se você vai conseguir ver tudo aí. Mas encaixa aqui, ó. Enfia ela dentro do buraco e encaixa ela embaixo. Meu, não tem erro, ela não vai ficar frouxa caindo. Ah, esse vai ficar frouxa, vai cair. Não, não vai cair e não vai ficar frouxa. Ela vai encaixar certinho. Cuidado para não perder as molinhas agora, tá? Porque geralmente a gente nada e morre na praia, né? Prontinho. Todas as teclas montadas, agora a gente vai para o processo inverso, que é montar o bichinho, tá? Então, eu vou tirar esse teclado daqui agora, o módulo de teclas, e vou colocar a carcaça dele aqui de novo, para a gente poder encaixar as teclas aqui, ó. Tá? Então, eu pego o módulo de teclas e encaixo nele. Não tem nada de encaixe, de crack, de nada. É só você colocar aqui. Não tem mais nada para fazer. Encaixou aqui, ó. Beleza, você vai fazer o seguinte, você vai segurar as teclas com a carcaça, tá? Segura os dois juntos aqui, porque senão ela solta, fica caindo, não sei o quê. Então você deixa aqui os dois juntos. Eu vou ter que virar aqui porque eu coloquei de uma maneira difícil. Pronto. Beleza, voltou pro lugar dele. Então agora o que eu vou fazer?
Eu vou reconectar os dois flats que eu soltei, tá? Eu recomendo você fazer isso aqui com calma, porque ele tem uns pininhos aqui dentro. Se você entortar esses pinos, cara, já era. Chora largado. Então faz na moral. Como é que eu encaixo isso aqui direitinho, cara? Como é que eu sei que tá encaixado? Se ele não faz crack, não faz nada. Cara, é só você colocar aí e ver que ele vai entrar tipo coisa de 1 milímetro, 1 milímetro e pouco. Como é que você vai posicionar na mão? Você vai vir aqui, ó. Segura o cabo flat assim. Coloca o dedão em cima do conector. E vai lá e encaixa. Não torçam esse cabo, que se vocês torcerem esse cabo, também depois vocês não vão conseguir colocar. Pronto, aí o dedão mesmo vai se encarregar de empurrar ele pra dentro. Como eu disse da outra vez, é força, mas não ao ponto de arrancar tudo, tá? Certifique também que você não tirou nenhum desses cabinhos aqui, que você não arrancou nenhum deles, tá? Se de repente se a sua mão passou ali, soltou, sei lá, qualquer coisa do tipo. Beleza? Então até aqui ele já foi semi-montado. Agora o que a gente vai precisar fazer... Cara, eu preciso confessar pra você, viu? Minha esposa tá fazendo um bolinho ali de laranja e o cheirinho tá vindo aqui no quarto. Cara, é muita melodia. Bom, pronto, eu coloquei aqui o fundo dele. Que eu vou fazer agora? Eu vou só segurar um pouquinho para colocar os parafusos do teclado, que segura o módulo de teclado, tá? Enquanto isso, eu vou colocar os parafusos das laterais. Então, ó, põe o parafuso, vou parafusando. Vamos lá. Bom, terminamos de colocar os parafusos laterais, então. São 4 em cima e 4 embaixo. Essias, por que que a gente não vai colocar as do teclado agora? Cara, vamos acertar o teclado aqui pra gente não ficar com o parafuso rodando aqui igual besta. Então, ó, a gente vai fazer, segura o teclado aqui de novo e encaixa ele aqui, ó, por baixo, segurando aqui, ó, com a mão. Enfia a mão aqui embaixo, segura nas teclas. E aí você vai começar a olhar os pedacinhos do teclado aparecer aqui nos furos, tá? Então é por isso que eu falei pra você que a gente precisa dar um tempo pra colocar ele, porque aí a gente vai precisar da outra mão aqui pra ajudar também. Então, ó, eu vou colocar primeiro esse aqui central, tá? Ele tá mais no centro do teclado. Vou parafusar ele. Mano, eu vou dar outro conselho pra você: não aperta pra ficar apertado. Encostou, dá só mais uma ajustadinha. Por quê? Porque isso aqui é de plástico, e se você apertar muito, você espana, entendeu? Não é o seu aperto forte do Sansão que vai fazer ele ficar... Que não vai deixar ele cair. É só um apertinho de nada para não deixar ele voltar de besteira com trepidação. E agora eu vou pôr mais esses dois aqui, ó, do meio. Pronto, agora o teclado tá todo conectado. Eu vou virar ele de volta aqui para efetuarmos o teste, apenas. Só precisa fazer um teste agora, então... Eu vou ligar o cable LED aqui. Agora vou ligar a fonte. A fonte está ligada. Teclado ligado. Viu? Tá funcionando tudo, porque senão já não ia funcionar. Wait a moment. Agora eu vou ligar aqui o amplificador. E vamos então mudar o timbre aqui, porque esse timbre aqui é estranho. Vamos aqui, ó. Então, qual que era a tecla que estava falhando? Deixa eu ver se a gente consegue ver aqui. Isso aqui, ó. Funcionando e com dinâmica. Vamos testar essa oitava inteira aqui para ver se deu certo as borrachinhas, ó. Agora forte. Agora fraco. Vamos testar as outras teclas. Beleza, é isso aí. E aí, gostou dessa dica aqui do Korg X5D que eu te dei? Então deixa aquele like aqui pra mim, compartilha esse vídeo com seus amigos, marca lá no Facebook quem tem esses teclados aqui, que provavelmente deve ter passado, ou então alguém que tá com o mesmo problema pra ela saber como é que faz pra arrumar, tá bom? Se você for daqui de Suzano, eu posso até ajudar a te arrumar também pra você, beleza? Tá pertinho, consigo fazer esse serviço pra você. Bom, se você tiver alguma dúvida, crítica ou sugestão,
deixa aqui um comentário para mim que eu com certeza vou responder para você com o maior carinho. Se você não sabe, toda semana eu tô gravando videoaulas de teclado, eu falo de tutoriais, falo de tecnologia da música, vários assuntos aqui no meu canal. Então, para você ficar por dentro de todos esses assuntos, se inscreve no meu canal. Acesse também o meu site www.essias.com.br, onde eu deixo todo o material organizado especialmente para você. E se você já é inscrito no meu canal ou está se inscrevendo agora e não ativou ainda as notificações, ative as notificações para você ficar por dentro de toda a atualização do canal. Eu vou aproveitar, vou deixar aqui onde você clica e se inscreve no meu canal, aqui você acessa o meu site e vou deixar esses dois vídeos. Um é um tutorial do Casio Privia PX5S e o outro é o review do Origin 37 da MIDI Plus. Beleza? Então, até o próximo vídeo, um forte abraço. Shalom, shalom, tchau, tchau.